Estamos de volta com o programa da comunidade. Vambora falar de amor agora. Promoção O Tempero do Amor. Neste mês em que o amor está no ar, Sazon vai te dar um tempero especial para os namorados. Neste mês, os melhores pratos escolhidos na semana concorrerão a um super prêmio no final do mês. E para participar é muito fácil. Basta você enviar uma foto do seu prato com uma frase super criativa com as palavras Sazon e amor. A frase mais criativa e o prato mais bonito da semana vai ganhar uma super cesta com produtos Ajinomoto. E no fim do mês, a gente vai ter uma batalha dos chefes. Os melhores pratos escolhidos serão degustados aqui no programa por Moá e a degustadora lá, a chefe lá do Sazon. O melhor prato vai ganhar um final de semana com tudo pago com acompanhante. Olha só a premiação. Primeiro lugar, um fim de semana com tudo pago no Amazon Golf Resort para você e seu amor. No segundo lugar, uma cesta especial recheada de chocolates garotos. Já pensou que doce? E para o terceiro lugar, uma super cesta com temperos Ajinomoto, com esse super azeite extra virgem aqui e fora os 11 sabores de Sazon que você já conhece. E todas as semanas, você continua concorrendo aos kits semanais e ainda um par de ingressos para os cinemas. Sazon, o tempero do amor. Um dia... Eita, quem é que não quer um dia lá no Amazon Golf Resort? Eu queria. 11 horas e 26 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, preste atenção, sabia que você pode participar também do nosso Agora Vai? Nosso Agora Vai tá aí, conectado com você. Você manda uma foto pro 99153-7959. Você pode participar também do nosso Agora Premiado, 3307-3951. E você também pode participar do Olha Quem Vem pro Almoço. Muito show, né? Muito show. Participa da Hora Quem Vem para o Almoço também, 99153-7959. Mas neste mês de junho, nós não comemoramos só o Dia dos Namorados, nós também comemoramos o Festival de Boi Bumbá lá de Parintins, você que está aí do outro lado. Vamos lá? A gente vai saber, a gente vai aos pouquinhos aqui junto com o Tadeu de Souza, trazendo para você informações de como é que a cidade está se preparando, como é que os bois estão lá se movimentando para esse dia muito especial, esse fim de semana muito especial, que é o Festival do Boi Bumbá de Parintins, né? Que atrai milhares de pessoas do mundo todo, é bom que se diga, do mundo inteiro. Todo mundo vai lá para Parintins para acompanhar esse festival show de bola. E claro que a gente também acompanha, né? Você que tem do outro lado acompanhando, você que tá aí do outro lado assistindo o programa, vamos saber como é que foi essa passeata aí do Boi Bumbá garantido. Foi lá para a Catedral de Nossa Senhora do Carmo, arrebentou geral. Muita gente lá e o Tadeu de Souza, claro, não podia deixar passar em branco. Foi lá, acompanhou e traz pra gente aqui na tela as informações desse super festival folclórico de Parintins. E a ilha já tá aí aquecida com o festival. Tadeu de Souza traz pra gente aqui na tela. Vai lá. Emoção, celebração, tradição. Esses foram os ingredientes da passagem do Boi Bumbá garantido pelas ruas da cidade de Parintins no dia de ontem. Era por volta das 21 horas e 30 minutos, quando o Boi Bumbá garantido, depois de uma leve chuvinha, deixou a Baixa de São José, a histórica Baixa da Xanda, para percorrer as ruas da Ilha Tupi-da-Barana, homenageando os namorados. Em cada fogueira armada em frente às residências, o garantido para, evolui e entrega uma rosa vermelha à morena bela da casa. No ritmo da toada, houve até quem trouxesse o melhor amigo do homem para brincar no garantido. Esse momento é muito importante para o garantido, já está no nosso, na nossa alma, entendeu? Até por causa que essa dia 12, dia do namorado, o garantido sempre sai para sair abençoando, entregando as rosas para os namorados, né? As ruas enfeitadas, o povo de Parintins é festivo realmente. Todas as casas enfeitadas e para nós é uma alegria muito grande proporcionar essa alegria para o povo parintinense. A polícia militar calcula que 3 mil pessoas acompanharam o boi garantido na única saída das ruas na temporada bovina deste ano. Vamos é cada arrumação, né, menina? Cara, em vez de pegar uma mulher, levar uma gata lá pra festa, leva um cachorro no ombro. Ah, pelo amor de Deus, menina, que é isso, hein? Mas tá bom, né? Cada um tem seus gostos, cada um escolhe suas companhias. Nada contra os cachorrinhos, não. Eu sou apaixonada pelos cachorrinhos, eu adoro cachorrinho. Mas levar um cachorrinho no ombro na festa, em vez de levar uma gata... Gata não, a gatinha quadrúpede, não. Até
é, né? Eu tô falando da gata, não é quadrúpede não, viu, bicho? O bichinho não, é gata mulher, bípede. Vamos lá, você que tem do outro lado, são 11 horas e 30 minutinhos. Vamos lá, a gente vai trazer informações pra você sobre educação, já falamos sobre cultura. Vamos falar sobre educação agora? Você que tem... Só que, infelizmente, a notícia é triste, né? A gente fala sobre cultura falando de coisa alegre, Festival do Boi de Parintins, mas as informações que a gente vai trazer pra você agora, infelizmente, é de tristeza. A gente sabe que educação é o que salva. A educação é o que salva o ser humano e a gente não pode deixar de falar de educação, e principalmente quando não tem aula. Isso é uma trabalheira danada, viu? Walter Frota já fez aqui a primeira entrada explicando para você que tem do outro lado sobre como é que está se comportando os moradores ali do... Ali os moradores... Qual é aquele bairro que ele está? Qual é o bairro que o Walter Frota? Lá do Alfredo Nascimento, que está sem aula desde... março. E Walter Frota tá acompanhando todo esse protesto. Walter Frota, tô vendo que tá uma movimentação danada aí, né, Walter? Muitos alunos e muitos pais. Pois é, Marcinha, olha, essa escola, ela está pronta desde o ano passado, né, desde o ano passado. E nesse ano funcionou apenas 2 semanas no mês de maio. E segundo os moradores, contam que apenas as séries sexta e sétima série é que funcionaram aqui na escola. Os demais alunos foram para outras 2 escolas localizadas aqui mesmo no bairro Alfredo Nascimento. E aí que está gerando aí a polêmica, porque os alunos que estudavam nessas outras 2 escolas precisaram sair das escolas para voltar aqui para a escola municipal Aldo Nonato, aqui no Alfredo Nascimento. E não aconteceu a aula, né? Estou aqui, olha, estou aqui com os pais, com as mães de alguns alunos. Essa aqui é a dona Keitiane, né, dona Keitiane? Inclusive, a dona Keitiane é manicure. Quero parabenizar todas as manicures, porque hoje é o dia da manicure. Nossa amiga Márcia Lasmar fez uma matéria muito legal, muito bacana com as manicures. Mas, infelizmente, para comemorar o dia da manicure, a senhora está fazendo uma reedificação, inclusive, para o seu filho, né? Com certeza, para minha filha, porque ela estudava na escola, no outro prédio, onde funcionava a escola Áureo Nonato, e infelizmente ela estudou e de repente parou, teve uma reunião dizendo que a escola ia mudar o prédio, né, porque teve uma liminar para que lá fechasse, por falta de algumas coisas que teriam que ser feitas, alguma mudança. Então o prédio aqui já estava pronto e fizeram com que as crianças do Áureo Nonato e Fernando Timóteo fossem vindo para cá. Sendo que não tem energia elétrica. Começou, o sexto e o sétimo ano começou a funcionar com uma ligação clandestina. Tanto é que deu problema. Queimou as 328 lâmpadas. Nada foi a esse, 328 lâmpadas. E depois a Manutenção de Energia veio. A gente vê aí que a gente perdeu o sinal rapidinho, mas daqui a pouco a gente volta com o Walter Frota. Posso ler logo as informações aqui da Secretaria Municipal de Educação, diretor? É uma secretaria, é uma escola municipal. Segundo a CEMED informa pra gente aí que o prédio em que as aulas eram dadas, né, em que os professores davam as aulas aí, é o prédio alugado, e que houve furto de cabos elétricos. Olha só a situação que a gente traz para você. Aí o que acontece? A CEMED falou com o proprietário do prédio para que o proprietário providenciasse novos cabos para que as aulas voltassem a funcionar no prédio que hoje está parado. Lembrando também que a CEMED disse que as aulas estavam sendo ministradas, estavam sendo dadas, estavam acontecendo até início de maio do ano passado, né? Você que está aí do outro lado, até o início de maio. Então a gente traz para você aí esse detalhe, porque vai ser restabelecida a aula que a Eletrobras estava querendo, estava tentando aí ver se é o proprietário do imóvel colocava de novo a fiação. Walter Frota está conosco de novo? Vamos voltar com o Walter Frota, que vai trazer mais outras informações para a gente lá do Alfredo. Oi, Walter Frota, pode voltar, pode continuar a falar sobre o que você estava conversando conosco. Pois é, tivemos um problema técnico que já foi solucionado, resolvido, porque programa ao vivo é assim. E aqui nós estamos, aqui na comunidade localizada, aqui no Alfredo Nascimento, para reivindicar a questão da educação aqui. Eu estava conversando aqui com a dona Keitiane. Dona Keitiane, só estava me falando sobre a sua filha, né, que estava estudando, e por essa dificuldade da escola, que ainda não voltou o ano letivo aqui na escola. É Áureo Nonato, não é isso? Isso, Áureo Nonato. Porque eles estão falando que não está tendo aula na escola, porque em primeira mão a gente soube que a instalação elétrica não estava compatível com a exigência da Amazonas Energia. No entanto, de repente apareceu um furto.
desses cabos. E a gente não estava sabendo de nada. Soubemos desse furto através de uma emissora, que foi onde foi mostrado que não tinha... E disseram que a culpa era da comunidade. Mas... Você está me contando que existe dois vigias, né, que trabalham aqui na escola. Sim, sim, existem dois vigias. Existe mesmo dois... assim houve o furto. Mesmo assim houve o furto. Olha, eu quero pedir licença da senhora e falar com a dona Mara Murim, que tem duas filhas, né? Aqui a Ana Flávia e a Maiara, né? É a Maiara aqui? E a Ana Flávia, né? Elas querem estudar, também estavam na outra escola. De repente interromperam o estudo e sem dar explicação nenhuma para a senhora que é mãe. Com certeza, porque elas estavam no Fernando Timóteo estudando lá na escola e de repente mandaram os pais buscar as crianças, né, que não sabiam de nada, as professoras não sabiam porquê, também não sabiam dar explicação e fomos buscar nossas crianças, né. Aí pronto, parou, disseram que vinham prestar a escola aqui, que nem nome tem, né, uma escola tem que ter nome, nem nome existe aqui. E aí ficamos assim, estamos agora parada, mais de mês, Fernando Timóteo, mais de mês parado, enquanto as crianças estavam lá estudando. Eu perguntei de uma professora, professora, por quê? Eu quero saber por quê tiraram as crianças de lá. Elas falaram que não sabiam exatamente por quê, mas disseram que era por causa de custo. Que custo? As crianças não têm responsabilidade de custo do prefeito, da secretaria, de nada. A gente paga nosso imposto. Pois é, pagando nosso imposto. Deixa eu falar aqui rapidamente com a dona Celane. Dona Celane, rapidamente aqui. A dona Celane, o filho dela já está há 6 meses. Era para iniciar aqui na escola e não aconteceu, dona Celane. O seu filho, por enquanto, nesse ano, ainda não começou na escola. Ainda não começou, né? As outras crianças tiveram o privilégio já de estudar por um curto período, mas tiveram o privilégio de estudar. E o meu filho, ele está 6 meses em casa, todo dia ele me pergunta, isso não é mentira, mãe, quando vai começar as minhas aulas? E eu falo para ele o que eu venho aqui e o pessoal me diz, segunda-feira, quarta-feira, quinta-feira, e essa aula não começa. Toda semana inicia as aulas e quando a gente vem aqui, só tem gente aí dentro do prédio e funcionando, o que é bom, não funciona, tá? Pois é, olha, essa escola, ela tem a capacidade para 1.628 alunos. Toda essa criançada toda aqui que está sem estudar por conta da espera aqui pela escola, estão aqui na frente junto com suas mães, com seus pais e os vizinhos aqui do bairro Alfredo Nascimento, reivindicando um direito à educação. Bom, eles aqui fazendo a manifestação e a gente, é claro, aqui do programa agora, buscando uma resposta com relação à falta da inauguração aqui da escola. A gente espera que a CEMED entre em contato com a nossa produção e tenha uma resposta aqui para os moradores e para todos nós aqui da cidade, com relação à educação dessas crianças que estão aqui fora da escola. Estão aí há mais de um mês já sem estudar por conta de esperar a escola Áureo Nonato ser inaugurada. Eu vou voltar aí com você, Márcia, mas aguardando então a resposta da CEMED. Obrigada, Walter Frota. Você que está do outro lado, a gente manteve contato com a Secretaria Municipal de Educação e ela disse que esse prédio foi furtado, teve cabos de eletricidade furtados e por causa disso eles não puderam religar a luz nesse prédio. Mas ele diz que os alunos que antes tinham aula aí estavam tendo aula em outros prédios mais antigos, mas não ficaram sem ter aula. E tiveram aula até no início aí do mês de maio. E quando foram suspensas em definitivo. O prazo máximo para que a energia seja religada é de 15 dias e a CEMED comunica ainda que os alunos estavam, como eu disse para você aí, estavam estudando em outros prédios no início do mês, até o início do mês de maio. E a Eletrobras disse que até 15 dias vai religar a luz e vai, esses alunos desse prédio em especial cumprirão um ano letivo diferenciado a fim de atender os 200 dias exigidos pelo Ministério da Educação. Então, fiquem atentos os pais, as aulas serão retomadas aí em 15 dias, segundo informações da CEMED, da Secretaria Municipal de Educação, e a partir daí os alunos terão um calendário escolar diferente para cumprir os 200 dias. Você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, ligue e participe. Volta ainda de lá, Ivan, hoje... Não, né? Já encerrou, a gente já disse para você que é, daqui a pouco ele deve estar voltando aqui para os nossos estúdios. Hoje nós falamos ao vivo com Walter Frota, lá do Alfredo Nascimento.
Falamos de educação hoje no programa, fizemos protesto da comunidade lá do Alfredo Nascimento, falamos de cultura lá de Parintins, falamos do Boi Bubá Garantido, que fez ali toda uma trajetória no município, teve até gente com cachorro no pescoço. E agora a gente vai falar de saúde, vem pra cá, Marcelo Bellotta! Vem pra cá, vem devagar! Venha devagar, venha devagar. Vamos lá, fica aqui do meu lado. Os dois participantes podem entrar também. Olha só, gente, o Marcelo, sabe por que eu gosto de receber o Marcelo aqui? Que o Marcelo é motivador. O Marcelo sempre traz histórias de superação. Né, Marcelo? Tá tudo bem? Tá tudo bem. Tá tudo bem, né? Trouxe aqui um casal que juntos eles já eliminaram quase 50 quilos em 3 meses. Dois juntos? É, o casal... Mas vocês são só casal participante, não são casais entre si não, né? Vem mais pra cá aqui. São casais entre si? São! Olha que show! É mais fácil assim, né? Porque daí os dois se comprometem com a alimentação dentro de casa, né? Bom dia pra vocês, tudo bem? Tudo bem. Apresenta eles pra mim, por favor, Marcelo. Essa aqui é a Cláudia Múrcia. Cláudia. Né? Ela foi a campeã dessa terceira edição, eliminou 27 quilos... E o marido dela é o Marcelo Múrcia, eliminou 19 quilos nesses 3 meses. Olha, a gente vai mostrar aqui a foto da Cláudia, do antes e depois. Essa foto já não esteve por aqui não, para participar aqui do... Eu já conheço essa cobra de algum lugar. Eu acho que era a cobra, né? Que tava no pescoço de uma outra pessoa, que a gente já teve até foto aqui no nosso WhatsApp com cobra. Olha, a Cláudia perdeu 27, não é isso? 27 quilos a Cláudia perdeu. Minha gente, Cláudia, foi difícil? No início foi difícil porque eu vinha de um sedentarismo de 20 anos, né? Nunca praticou atividade não, física? Não, eu jogava vôlei. Aí tive um problema, parei, casei, tive filho, aí larguei, né? E os exercícios, a primeira, segunda semana, você sente uma dificuldade, depois você vai pegando o ritmo. Vai perdendo o ritmo, né? É. E os próprios dias, o próprio dia a dia, rotina, filho, isso, né? Muita gente, infelizmente, perde a rotina de exercício por causa dos compromissos dentro de casa, né? Exatamente. O marido perdeu quantos quilos? 19. 19. Tem a foto do antes e depois dele aí? Vambora colocar a foto do antes e depois dele aí. 19 quilos. Tá outra pessoa, né? Tá outra pessoa. Olha só. O que mudou na tua vida depois? 19 quilos a menos, tirou uma mala de 19 quilos do ombro. O que é que mudou na tua vida? Muda a disposição, a qualidade do sono, o nível de batimento cardíaco, a pressão. Eu sou hipertenso, não podia ficar um dia sem tomar remédio de pressão. Minha pressão ia 17, 18. Nossa, olha que perigo, eu já fiquei, né? 3 dias sem tomar remédio e minha pressão ficou em 11/6. Então, são coisas melhor que... Melhor que a minha. São que coisas é que... Não, essa pressão eu tinha com 18 anos de idade. Então, são coisas, são ganhos que você tem que não tem preço. Que esse investimento que a gente faz, que não é alto, é um investimento em anos de vida a mais que você vai ter em qualidade. É um investimento, olha, como eu estava conversando com... Eu sempre converso com todo mundo aqui, que sabe que o pessoal aqui, às vezes, me acha chata, porque eu invisto muito nisso. Visto na saúde, na atividade física, na alimentação, que eu considero que isso é nossa vida. É vida, minha gente. Pagar uma consulta num nutricionista, num nutrólogo, isso é vida. E aí a gente vê no Instagram muitas piadinhas que a pessoa posta lá. Ah, são 100 reais que a gente não pode pagar na nutricionista. Me conte sobre aquele abadá que você pagou no último carnaval, né? Então a gente faz escolhas. Marcelo, como é que é ver esse resultado? Nós já estamos na quarta edição, vocês vão participar da quarta edição? Vamos. Tá na cara, né, que vão participar, né? Tá abertas as inscrições para a quarta edição? Estão abertas as inscrições? Estão abertas as inscrições para a quarta edição do Manaus Mais Saudável. E eu fico muito feliz, né, com os resultados de todos eles. Eu procuro sempre trazer pessoas novas para mostrar novos resultados. E eu fico muito feliz com esse casal, né, porque com certeza os resultados deles foram maravilhosos, vão motivar outras pessoas. A cama deles, inclusive, agradece bastante. Mano, isso que eu ia... Olha, eu tava aqui, tem coisa que a gente não pode fazer no ar, né? E aí, a bagaceira, como é que tá bem, né? Muito. Tá bem, tá bom. Pronto, só isso. Vai, continua. Tem criança em casa, gente. É brincadeira, eles ficam brincando de lençol, entendeu? É mais ou menos assim, vai. Então, assim, tá aberta a quarta edição.
do Manaus mais saudável. E próxima semana, segunda e terça-feira, vai começar as pesagens na UFAM, porque a UFAM ela que determina quem vai ser os campeões, né? Ela faz a primeira pesagem no começo do programa, 3 meses depois nós voltamos para a UFAM, né? Que é o maior laboratório de desenvolvimento humano. E depois de 3 meses ela manda a lista para mim de quem foi os verdadeiros campeões, tanto na eliminação de peso como na eliminação de gordura. Muito show! Agora! Agora a gente vai ter desafio aqui no nosso programa da comunidade. Era isso que eu queria. Vamos lá, minha gente, que a gente tem 2 desafiantes. Eu já peguei aqui, olha, os envelopes na mão dele, curiosa pra querer saber. Explica aí que desafio é esse, Marcelo Bellotta. Explica que desafio é esse. Ninguém tá rindo. Ri muito não por causa do pescoço. Tá com toscolo hoje, minha gente. Não vou nem contar pra vocês. Vai. É, na verdade, assim, eu tô fazendo um desafio muito motivado pela nossa amiga Márcia Lasmar. É, eu tenho porque eu gosto tanto dele, eu quero tanto que ele perca aquela barriga. Vai, continua. E aí eu tô fazendo um desafio para o Ivan, que é o diretor agora do Agora, né? Tô querendo fazer um desafio. Daniele! Ah, para o Emi Fadur, que é o apresentador do Pódio. Eita, tá? Caiu até o negócio. Levanta o pezinho. Levanta o pezinho, isso. Estamos desafiando, tá, a população, o espectador, a participar do Manaus Mais Saudável. E a todas as emissoras, né, nós estamos desafiando os apresentadores, aquelas pessoas que estão acima do peso, a vir participar conosco do Manaus Mais Saudável. Mostra! O maior programa de emagrecimento do Brasil. Desculpa, Marcelo, tô muito ansiosa. Mostra Ivan Nascimento ali. Mostra ali, Ivan Nascimento. Ah, Rock Balboa, se não fosse... Olha ali, olha a barriga, olha o tamanho. Emi Fadu, venha pra cá. Venha pra cá. Ivan Nascimento, corre, caboclo, venha pra cá. Aproveita quando tu tiver vivo, como tu faz parte aqui da produção do programa, já traz a mesa. Ei, vamos, traz a mesa logo, tu já tá fazendo parte da produção, traz logo essa mesa pra cá. Vai entregar isso aqui? Entrega pra ele. Mas tem que fazer a posição do desafio, né? Vamos lá, vamos lá. Esse envelope aqui, segura aqui esse envelope, segura aqui esse envelope. São os envelopes dos 2 desafiantes. Tem que assinar. Posso perguntar o peso deles agora? Pode. Quanto tu pesa, Emil? Claro que eu vou mentir, né? Não, não minta, meu filho. Para com isso. Ei, não mente não, que tu quebrou o pódio. Ó, pra quem não sabe, antes do programa a gente tinha feito um pódio, ele quebrou. Quebrou, não conseguiu subir no pódio. Foi mesmo? Foi. Não, isso é mentira. Não. Atualmente... Esse é gaiato, Ivan Nascimento, você que ainda não conhece esse Ivan Nascimento, e me falou, você já conhece, que é o apresentador do pódio. E pô, por isso vai magrinho no ar. É, não, vai. Vai, Emi, quantos quilos? Atualmente eu tô com 128. Quanto mede? Quanto é que eu tô à altura? Eu tenho 1,78. Quase 1,80. Ivan Nascimento, qual é teu peso? O peso real. Quanto você falou que era o teu? 128. Porra, não é só isso não. Ei, a gente tá no ar! A gente tá no ar! A gente que tá no programa sabe que não é isso não. Ó, o pessoal tem experiência em peso, Emi, não é isso não. Não, é mais? Não, vai lá. Mais. Não, vamos, a gente precisa ver a proporção. Então vamos filmar, Thiago, vamos filmar a pesagem dele. Vai, Thiago. Tá. Mas não tem 128 mesmo, menino. Tu é maior do que vai, o outro. Eu vou soltar o ar. Pronto. Parece eu aqui. De vez em quando eu saio. Vamos lá. Ivan Nascimento do outro lado. Sempre com essa caneta na mão, meu Deus. Ele nunca larga essa caneta. Qual é teu peso, Ivan? Qual é teu peso? Não encolhe, não. Olha ele encolhendo. Respira, vai. Qual é teu peso? Solta a cobra. Quer dizer, olha, solta a última cobra. Vez, solta a palavra. A última vez que eu me pesei, estava com 100 e... Mais 120, mais 120. Ei, menino, já no ar! 116. Por isso eu vejo que tu não tem 128. Vem, qual é a tua altura? 172. 172, vamos lá. Ou não. Olha aí, seu bem, ele tem 128. O que importa é perder peso, perder gordura. Tu tá vendo a confusão que é isso aqui, né? Exatamente. É uma confusão isso aqui. Outro nem mexe a cabeça. Olha, olha. Bora, aí, Ingrid. Cala a boca, Cardinho. Aí, a Ingrid, famoso, vem no meu ouvido.
O que importa é ser mais saudável e ter qualidade de vida. Nossa. Eu quero só ver tua qualidade de vida. Eu te vi comendo um bolo ontem. Vamos lá. Tá aqui, tira aqui, abre aqui, abre aí, abre aí, abre aí, abre aí. Essa é a proposta do desafio do Mais Saúde para Ivan Nascimento. E ali tá, sim ou não? Emir Fadu, tu vai ter que jogar fora aqueles pacotes de bolacha, hein? Tchau, calma aí que vai marcar junto. Olha, vai ter que jogar fora aquele pacote, ele come pacote de bolacha. Mas é integral. Não tem esse negócio de integral, pacote de bolacha não é comida, pacote de bolacha é coisa industrializada. Joga aqui os dois. Eu quero a câmera aqui de cima, pega a grua. Mostra aqui a câmera de cima. Não, pode ser ali no do Thiago mesmo. Aqui está, desafiamos Emir Fadu a participar do maior programa de emagrecimento do Brasil na quarta edição. São 3 meses, serão 3 meses. Patrícia Teixeira, você está em casa assistindo o programa agora. Ela nem está, né? Que eu seja que ela está maluca. Patrícia Teixeira, você é fundamental nesse desafio. Patrícia é a esposa dele. É importante a esposa estar junto com o marido, muito. Não é importante? Muito. E é importante o marido estar junto com a esposa, não é importante? Muito. Tu é casado? Sim. Como é o nome da tua esposa? Érica. Érica, mana. Érica de quê? Érica Bianca. Érica Bianca. A cama dele é de cimento. Gente, não. A tua deve ser de quê? A minha é de ferro. Tô de ferro. Olha lá. A minha é de madeira. Érica, você faz parte desse contexto. Quando eu chegar nesse aí, eu faço de cimento. Presta atenção. Que não vou mais chegar, né? Agora eu vou emagrecer. Eu quero só ver. E aí? E aí, Marcelo, é só assinar aqui. A Ingrid disse pra mim que tu vive com desculpa no negócio da faculdade. A Ingrid me disse. Ó, vou logo te avisando, ó. É, a partir do momento que você aceitar esse desafio, você vai ter que seguir todo o plano alimentar e todo o cronograma de atividades físicas do Manaus Mais Saudável. Já perdeu. Eu topo. Você topa? Eu topo. Diz que ele vai ter que ficar 7 dias da semana fazendo uma hora de atividade. Agora é que vai começar, vai ter uma despedida, né? Todo dia, tô despedida aí agora essa semana, próxima semana já é a passagem. Mas vamos estar junto hoje. Seguinte, seguinte, você não pode... No nosso contrato diz que você não pode abandonar o programa. Se você abandonar o programa, você paga R$1.000. Porra. Pense bem, eu queria assinar. Poxa, vai ficar sério. Pô, vamos lá. Se ele perder, ele vai ter que pagar R$1.000. R$1.000. Patrícia, esse é o desafio. Ele tá com medo, Marcelo. Ele tá com medo. Assina logo. Mas se eu perder como? Se eu não perder o... Se você não conseguir emagrecer. Nem vai emagrecer, mas eu posso concluir o programa. Tá bom. Já tá procurando. Você não tem como não emagrecer, não tem como. Muito fraco. Olha, o Jefferson foi lá dentro pegar o rádio dizendo que acabou tua vida, acabou as coxinhas, vai. Acabou o bolo da Bebel Cupcake. Pronto, sim. Sim! Assinatura, assinatura, assinatura. Assina aqui, ó. Assinatura. Ixi, Maria. Isso. Agora tá morto. Vai, Emir. Vamos tá aqui, mostrar, ó. Mostra aí. Emir Fadu, você aceita? Não, pergunta tu, né, Marcelo? Eu já tô até me metendo no programa, vai lá. Aceito. Emis Fadu, você aceita o desafio, lembrando que é 90 dias de atividade intensa, de alimentação correta, seguida por uma nutricionista qualificada. E eu vou te falar uma coisa, se você abandonar durante esses 3 meses, né? Você paga uma multa de R$1.000. Você aceita o desafio? Aceito, aceito. Então vamos pode lá. Assinar aí. Bianca, Patrícia Teixeira Bianca, e a chefa. Érica. É Bianca, é Érica. Não é Érica Bianca? Não vai arrumar confusão, hein, cara? É Érica Bianca? Não é Érica Bianca? É Érica Bianca. Pronto, acertei. Olha a chefa ali, a ansiedade da chefa. Mostra a chefa ali. Olha o terror da Marcela Rosa. Thiago, vai, Thiago. Porque fecha, Marcela Thiago. Rosa conhece. Olha o terror. Marcela Rosa estava com a mão na boca. Olha a mão na boca. Marcela Rosa estava assim. Corta lá pra chefa. A chefa tava assim, ó. Multa. É, corta aqui, olha aí, ó. Assinado. Valha-me Cristo. 3 meses. Cala a boca, garoto. Olha aí, ele dizia que vai descontar direto do contra-cheque. Tu vai passar, vai ter que passar agora. Agora posição de luta agora. Posição de luta. Posição de luta agora, os dois. Ixi, mas já vem batendo. Ó, vocês obedeçam as regras. Certo. Tá? É 90 dias de atividade intensa. Tá? Se vocês não seguirem as regras, vocês pagarão uma multa. Ainda pegarão chicotadas, tá? Certo. Bora okay. Fazer um desafio. Eu posso dar chicotadas? Pode, a Márcia Lamarca vai dar chicotada. Cara de mal. Bora fazer uma aposta de dois. Quem perde mais? Bora. Quanto? Eu quero esse. Os R$1.000. Não, dura muito. 500. Isso aqui. Eu vou 500? 500. Bora pra 1.000. 1.000. Vai.
Olha, vai Mário perder, Marinho. Mário Marinho participou do programa dizendo que... Bora, Marinho, tira essa cascavel do bolso. Meu Deus do céu. Olha, massa, R$1.000. Quem perder mais? R$1.000 por fora. R$1.000 por fora. Tá? Tá, tem torcida tá todo com mundo, ele. Todo tem? Mundo aí de prova. Tem. Tem ninguém pra mim, não? Olha, o Jeff tá torcendo pra mim. R$1.000? Fecha R$1.000? Fecha R$1.000. Olha, R$1.000, hein? Temos imagens. R$1.000, o Emi tá se comprometendo. Ei, Ivan, não, gente, torce pro Emi. Olha, Nara, torce pra mim. Nara, tu vai de ônibus. Vai ser R$1.000 pra ele e R$1.000 pra quem perder, né, não? R$1.000. Olha o olho. Tá ouvindo, né? Tá. Vai perder. R$2.000. Vai dar. Aí eu olho pra ele agora, diretor, o que que vem agora? Vai entrar pro intervalo, minha gente. Aparta, gente, aparta. Nada de brigar, não, pelo amor de Deus. Para, gente, vamos pro intervalo. Aparta.